amigos, sou Valdir da Projetos Maker, dando continuidade à série da BR Eletrônica sobre os dispositivos robóticos como a aranha, ok, e braço robótico. Hoje nós vamos falar da parte eletrônica. Ou seja, a parte de eletrônica de comando, são os microcontroladores e etc. Tá ok? Então nós vamos usar. Vamos falar um pouquinho da Arduino Nano e o Shield do Nano. Beleza? Também do Arduino Uno. Deixa eu virar aqui. Do Arduino Uno. E o Shield. Essas plaquinhas são fornecidas pela BR Eletrônica. Está aí no cantinho aqui o site deles. Nós vamos falar sobre o alinhamento dos servos, que é bem importante. Ok? Também nós vamos mostrar como usar o Nano e o Uno depois da montagem com uma protoboard, para você que não tem Shield. E depois também vamos falar sobre a Valdo Nano para controlar ele. Mas no primeiro momento, nesse vídeo, nós vamos falar somente desses dois itens aqui. E sobre o alinhamento e os exemplos práticos de como deixar os motores prontos para utilização. Ok? Então, sem mais enrolação, vamos direto ao vídeo. Valeu! Olá, meus amigos. Essa é a parte eletrônica, a parte de controle da aranha e do braço robótico. Essa é a parte de processamento. Então aqui eu tenho um Uno com Shield e aqui um Nano com Shield e os servos. É lógico que a eletrônica de controle ainda tem mais alguns itens, como é o joystick, controle remoto e tal, mas isso na hora da montagem final a gente verifica. Então eu vou explicar, nós vamos controlar a aranha com esse dispositivo aqui, que é um shield para o Nano, ok? Aqui eu já tenho todas as conexões padrão, então por exemplo, G é GND, V é VCC e S é o sinal. É a mesma coisa aqui, GND, VCC e o sinal, então eu já tenho o encaixe correto, ok? Posso encaixar direto. Esse shield é meio similar a Valdo Nano. Quer dizer, meio similar, né? Porque a hora que eu coloco a alimentação aqui, essa alimentação pode ser de 7612, ele não tem um regulador específico para a placa. O que que ele faz? Ele joga essa tensão no regulador do Nano, que é esse aqui, ó, é um 1117 5 volts. E segundo o datasheet dele, a corrente máxima drenada nele seria 1 ampere. Mas ele não funciona com 1 ampere, não adianta. Ele vai desligar o Nano e possivelmente vai queimar esse regulador. Então não cheguem nem perto disso. Ok? Então não adianta você colocar aqui uma fonte de 12 volts 3 amperes que não vai ter efeito prático. E esse regulador aqui de cima é um regulador 1117 3,3 para fornecer tensão aqui para esses bornes. Esses headers macho aqui, ó. 3,3 e GND. O resto dos pinos são os pinos do próprio Arduino Nano. Aqui eu tenho as entradas analógicas. Aqui o 3,3 GND, aqui eu posso pôr um dispositivo serial, porque é o RX, TX 5 volts de GND, e aqui eu tenho uma conexão SPI, ok? Aqui eu tenho as conexões dos motores ou de qualquer outro dispositivo. Então, a hora que eu encaixo o Nano, aqui tem as especificações dele, ó. VIN, você se baseia pelo VIN do Nano. Então ele vai assim.
Ok? Mas como eu já tinha falado em alguns outros vídeos, esse shield não vai suportar os motores, alimentar os motores, ou via jack P4 ou via USB. Não vai ser possível. Nós vamos ter que alimentar, pegar uma fonte e injetar direto aqui no pino GND e no pino VCC. Uma fonte específica para suportar os motores. Isso nós vamos tratar, a parte de alimentação nós vamos tratar num capítulo independente, porque nós possivelmente vamos dar alguns exemplos de como construir a sua própria fonte. Ou então comprar uma pronta já. Ok? Então esse é o shield do Nano, que nós vamos controlar ela. E esse daqui é o shield, é o Arduino Uno, que tem o Arduino Uno, que a BR Electronic fornece. E aqui esse shield, que é o Arduino Uno convencional, tá? Não tem diferença nenhuma. E aqui eu tenho um shield para poder fazer todo o controle. Aí a mesma coisa, eu tenho aqui os encaixes para os motores, padrão também, ok? Aqui eu tenho uma conexão para um módulo rádio APC 220. O resto são os pinos convencionais do Arduino Nano. A diferença é que eu tenho aqui uma entrada para 5 volts. Tá vendo aqui? Para poder alimentar corretamente os motores. Porque também o Arduino Uno não vai suportar acionar os motores simultaneamente. Então nós vamos ter que ter uma fonte à parte para poder alimentar. E também não adianta, no caso do braço robótico, tudo bem, mas não adianta você pôr uma fonte fixa, com entrada AC, porque a aranha precisa de mobilidade, né? Então ela tem que, essa alimentação a gente tem que fornecer, através de uma bateria. E aí fazer com que ela regule para os 5 volts para acionar todo o sistema. Então nós vamos usar essas duas eletrônicas. Também nós vamos fazer uma demonstração de como fazer o acionamento, se você não tiver os shields, como fazer o acionamento via protoboard, que é um sistema bem simples também de fazer, e nós vamos mostrar o funcionamento. Ok? E eu também vou fazer uma demonstração de como fazer o acionamento via Valdo Nano. Vou mostrar o funcionamento também com ela. Então vocês vão ter quatro meios distintos de acionar ou montar a sua aranha. Com o Arduino Uno e um shield, com o Nano e um shield, o Arduino Uno ou o Nano na protoboard, ou a Valdo Nano. Ok? Nós vamos usar esse motor aqui, que é o SG90. O consumo dele sobre carga é bem elevada. No terceiro vídeo eu coloquei o exemplo do consumo dos oito motores acionando simultaneamente, é bem alto. Mas acredito que, se vocês não quiserem chegar numa fonte assim ideal para essa aranha, vocês só vão ter que acionar os motores individualmente. Como esse processo é bem rápido, às vezes fica imperceptível. Mas eu acho bacana estipular uma fonte que faça o acionamento, que aguente o acionamento simultâneo dos oito motores. Que é bacana ver ela acionando todos os motores juntos. Vocês vão ver no vídeo exemplo dos outros motores. Então essa é uma explicação básica assim da eletrônica. Ainda agora nós vamos ter o próximo capítulo, nós vamos entrar na montagem do braço robótico, depois da aranha. E por fim a ligação do sistema eletrônico. E aí, um pouco para frente ainda disso, tem o processo dos programas. Nós vamos fazer alguns programas exemplos para vocês testarem.
Beleza? Fala, meus amigos. Ó, agora eu vou fa fazer uma explicação prática aqui do alinhamento dos motores. Eu falei anteriormente sobre esse alinhamento, mas agora eu vou mostrar uma prática. Depois eu vou mostrar um outro vídeo funcionando com quatro e depois um outro vídeo mostrando os oito motores. Vocês percebam que eles estão alinhados aqui, ó. Eu vou ligar só para vocês. Eu vou tirar eles aqui, ó, de alinhamento. Vou pôr em qualquer lugar aqui. Eu já fiz um alinhamento prévio aqui. A hora que eu ligar, ele vai posicionar os motores a 90 graus, depois a 180, vai voltar para 90, vai começar com zero e aí vai de 0 a 180 e retorna, ok? Vamos lá. Todos a 90 graus. Todos a 180. Todos a 90. Eles foram para zero e está iniciando o processo. Até 180 e retorna. Ok? Esses motores estão alinhados. Agora vamos ver uma outra coisa. Se na hora de vocês fixarem, vamos supor que esses eixos brancos aqui são as patas da aranha, pernas, ou como queiram chamar. Vamos supor que eu monte de qualquer jeito. Aí eu ponho esse aqui, na hora tá montando, eu não tô olhando, eu ponho esse daqui de um jeito para cá. E a hora que fixar na aranha, não tem mais jeito de você mexer, você tem que desmontar para ajustar. Então vamos supor, eu pus de qualquer jeito aqui. Do jeito que chegou o motor, eu coloquei. Que infelizmente quem não ainda não está acostumado a mexer muito com servo, monta assim sem alinhamento. Então eu vou mostrar agora para vocês. Todos deveriam ir para 90 graus. Estão todos desalinhados. Imagine isso na pata da aranha. Todos deveriam ir para 180. Também não foram. Agora deveria ir para 90. E agora está iniciando. Cada um de uma forma, num ângulo diferente. Esse processo vai dificultar muito para vocês fazerem um sketch. Olha, até com muita paciência, talvez vocês até consigam. Talvez, dependendo do ângulo. Mas o correto é fazer o seguinte, antes de fazer a montagem, alinhe os motores. Então eu vou dar o primeiro passo aqui para ele ir para 90 graus. Os motores estão já a 90 graus, concorda? Meu programa fez com que eles fossem para um ângulo de 90 graus. Então aí eu, antes de montar, eu faço esse procedimento e aí eu faço a montagem correta. Eu ponho aqui, aqui, e aqui. Se o motor se mexer um pouquinho, você faz um novo ajuste. Então, aqui, teoricamente, eles vão estar sincronizados. Então, agora eu vou tirar eles, porque eu já sincronizei, eu vou mexer para qualquer lado. Então, quando eu ligar, os quatro motores têm que ir para um ângulo de 90 graus, depois 180, depois 90, depois zero e aí faz uma sequência, ok? Então vamos lá ver se deu certo o alinhamento. 90, 180, 90. Zero e aí eles estão alinhados. Ok, esse é o alinhamento para demonstração prática de como fazer esse alinhamento para depois não ter que desmontar as pernas da aranha para fazer esse alinhamento. Se vocês quiserem, por exemplo, fazer o programa, mandar eles os servos para 90 graus e fazer uma pequena marcação no eixo e na carcaça
do servo, aí vocês vão saber exatamente sempre onde é o ângulo de 90 graus. Beleza? Agora eu vou mostrar esse exemplo aqui na perna da própria aranha, na pata da aranha, para vocês verificarem isso daqui na prática. Depois eu vou mostrar um outro vídeo com os 8 motores trabalhando. Beleza? Uma outra questão sobre os servos é a alimentação. Vocês notem aqui que eu estou usando uma alimentação direta na placa, nos 5 volts no GND. Não estou usando nem aqui no jack e nem na USB. Por quê? No jack ele vai fornecer alimentação para o regulador do nano. E o regulador do nano fornece teoricamente até 1 ampere, mas na prática não fornece, não adianta. A não ser que ele estivesse num bom dissipador de calor e o regulador do nano, ele não está num bom regulador de calor, ele está direto na placa, só para vocês observarem aqui, ó. Tá? Então é conveniente que você use uma fonte direto aqui. Esses 4 motores, sem exercer nenhum tipo de força, ele está consumindo 120 miliamperes. Mas na hora de colocar na aranha, na pata da aranha, já vai exercer uma certa força, um certo torque. E quanto mais torque, mais corrente ele necessita. Se eu segurar esse motor, o consumo geral segurando um motor chega a quase 400 miliamperes. Então, a questão da fonte de alimentação para os 8 motores, nós vamos discutir num capítulo à parte, porque tem muitas considerações a serem feitas. Eu vou mostrar no terceiro vídeo que os 8 motores estiverem sendo acionados simultaneamente, o consumo chega a quase 2,5 amperes. Bom, é bem óbvio que no programa, vocês também podem escrever um programa, que não vai ser necessário o acionamento dos 8 motores simultaneamente. Mas a aranha é sua, você pode decidir acionar os 8 motores. Então você tem que ter uma fonte adequada. E nós vamos discutir isso no segundo capítulo do vídeo, um capítulo à parte só para abordar sobre alimentação e a possível construção de uma fonte específica para aranha. É só um detalhezinho, mas a gente também vai entrar nessa parte. Esse vídeo é uma demonstração mais prática do alinhamento dos motores. Então eu vou mostrar agora o que eu mostrei os motores só na bancada, agora eu vou mostrar nas pernas da aranha. Se é que é uma perna isso. Então vamos ver. O objetivo desse sketch test é posicionar as 4 patas a 90 graus, depois a 180, depois volta para os 90, vai a zero e inicia o processo. Então vou mostrar, vou ligar a alimentação. Aqui está 90 graus. Olha a sincronização dos motores. 180. Vai voltar para 90 agora, 90. Vai para zero e iniciar o processo. Isso, agora iniciou. Ok? Então vocês observem que os motores estão sincronizados. Se a gente não faz aquele procedimento do vídeo anterior a esse, você não conseguiria ter essa sincronia dos motores. Vamos fazer de novo. Vou até aqui deixar em posições totalmente errado, mas como os motores já estão alinhados, eles vão para 90 graus, 180 agora, 90 novamente, agora vai para zero. E aí inicia o processo que vai de 0 a 180 e o processo se repete. Beleza? É só para entendimento prático.
Valeu. Esse é mais um exemplo. Agora com todos os motores, e vocês vão ver o posicionamento em 90 graus, depois eles vão para 180, depois eles vão para zero, para 90 novamente, e depois vão iniciar todos os motores no zero. Então vamos lá, vou ligar a alimentação. 90. 180. 90 novamente. Zero. E aí eles iniciam o processo. Isso é só para testar, um programa só para teste. Por isso que ele está tremendo e a mecânica ainda também não está ajustada. Ok? É só para vocês verificarem a sincronia entre os motores. Valeu!